Da mesma forma que todos os outros eventos do Simprofaz relacionados ao sonegômetro, que são um parâmetro para todas as entidades de arrecadação no Brasil inteiro, essa abertura de espaço para entidades estaduais, ela vai ampliar muito mais o trabalho do sonegômetro, o trabalho do Simprofaz, vai dar muito mais visibilidade para o quanto custa o Brasil, para o quanto de prejuízo gera a sonegação para toda a população, que quando a gente mostra um número, 500 bilhões em nível nacional, parece um número etéreo, um número que não é quantificado. Quando você mostra o ICMS, quando você mostra o dia a dia da pessoa na rua, na praça, para o povo olhar, isso torna mais concreto, mais palpável e mais visível para a população os efeitos da sonegação, que são sempre um crime antecedente de um crime muito maior, que pode ser o tráfico, que pode ser a corrupção, que pode ser uma série de outros danos causados todos os dias aos cidadãos. Principalmente que nós estamos falando de um estado que passa por séria crise financeira, como todo o país, mas um estado que tem uma crise de arrecadação, uma crise de receita, mas uma crise principalmente que se refletiu no pagamento de salário de funcionários e na própria segurança pública. Exato, é um estado que, com todo respeito aos representantes dos órgãos de arrecadação, os representantes oficiais, é um estado que não tem projeto de arrecadação, é um estado que não tem postura de defesa dos órgãos de arrecadação, é um estado que simplesmente penaliza o servidor público, é um estado que penaliza a população, que deixa a população sujeita a um clima de guerra civil. Enquanto isso, o governador faz piada, trata com desrespeito todos os problemas que vêm ocorrendo e sem permitir a estruturação dos órgãos de fiscalização e dos órgãos de arrecadação do estado, que estão de forma plenamente sucateados. O que, de certa forma, é um paralelo com o que está acontecendo, de certa maneira, no plano federal, né? Exatamente. Isso, o que ocorre no Rio Grande do Sul é reflexo do plano federal, há já um tempo, não é de hoje. E o que nós temos que mostrar para a população é que o reforço das carreiras de arrecadação, o reforço da defesa do Estado contra a corrupção, contra outras formas de sonegação, é um reforço para a população, é um reforço para toda a... Como é que eu vou dizer? É um reforço para a possibilidade de acesso aos serviços da população mais carente, da população que precisa de fato desses serviços, e não com piadas como plano privado nacional de saúde, com valores, plano social, plano isso, plano aquilo. Na realidade, se nós estruturarmos as carreiras de arrecadação, se nós estruturarmos as carreiras que defendem o Estado, a AGU como um todo, nós teremos condição de prover o Estado de recursos suficientes para atender os objetivos do Estado previstos na Constituição.